Saiu sem querer aí, mas desculpa aí, galera. Você querer querendo, como o Chaves, né? Tá bom. Vamos logo, galera. Ai, McDonald's. Eu chamo ele assim, entendeu? Me respeita, rapaz. Me respeita, né? Eu sou mais velho que vocês, eu acho, galera. Não sei, quem tá assistindo aí, espetaculadores, né? Eu não sei, espetaculadores, né, galera? Eu não sei dizer dentro, galera, aí o nome. Acho que todo mundo que me assiste é mais velho. Acho que é tudo são mais velho que eu aposto. Tá vendo, povo? Vai, watch. Tá vendo, Galera, tá ligado aí na saga Minecraft? Então a surpresa que eu vou fazer um Nether. Um novo Nether, só que vai ser mais diferente, tá ligado? Tava vencendo aí, rapaziada. Nós estamos vencendo. Hoje nós vamos ganhar. Hoje nós vamos ganhar, rapaziada. Nós vamos bater o recorde. Recorde X. Estou vendo. Já é milhões, já é milhões, já é milhões. Eu gostava muito de milhões. Percebi que não valia nada. Se arrependeu que isso não vale nada. Não vale nada. Não vale nada, nem nada. Não vale dinheiro, não vale nenhuma porrada. Acho que vocês, na maioria, vocês escutam essa música. Só que eu fiz uma paródia aí. Paródia. Ai! Ihu! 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 Hoje nós vamos bater o recorde do. Pera aí, velho, tá ligado? Pera aí, velho. Eu que não queria esperar esse anúncio. Que já foi isso, galera? Eu comi chocolate. Agora tá com gosto de sangue, galera. Chocolate não, um bolo, né? Um bolo de chocolate. Que na feira eu ganhei. Tá bom. Eu não sei porque tá sem grana. Uhul! Ihu! Olha como nós estamos, galera. Tá ligado? Nós vamos bater o recorde, velho. Batemos, nós estamos milhões. Nós estamos milhão. Olha a velocidade, caraca, velho. Na moral, olha. Chega. Xiii, galera. Eu nunca bati um recorde, galera. É um novo recorde. Não, tá ligado, galera. Eu tô muito rápido, galera. Olha os meus níveis. Níveis, né? Tchau, boa. Aqui, galera. Vamos aqui. Hoje nós vamos bater mais recorde ainda. Não é só isso, não. Tá ligado? Vamos pegar um skate aqui. Esse jogo é bem divertido, galera. Você que não baixar, é bem bom ele. Ihu! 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 Iha! Iha!
velho. Caraca, velho. Olha isso, galera. Nós vamos bater um recorde. Eu não acredito que eu bati 1.000.000, velho. É a primeira vez, velho. Tá ligado? Agora bora ver quanto dinheiro eu vou ganhar, né, galera? E tá bem que tá... O que tá topzão aí, galera, tá ligado? Sabe o que tá ligado aí? Sabe que tá... Sabe que... O maior que tá tendo, galera? Que eu tô com 16 e muito dinheiro. Aí... Eu tô ainda mais com 1.000, galera. 16 e 41.000 ainda. Eu peguei esse negócio aqui, agora eu vou estar com mais. Tá, pia, bubô. Agora eu só faço isso. Todos as vão fazer da pia, bubô. Parece aqueles funk, né, velho? Baile funk. Que eu escuto. Não, o funk, né? Entendeu? Eu nunca fui para um baile funk, só fui por uma formatura, né, galera? Que é tipo um baile, entendeu? Só que nada a ver, era de outra pessoa. Eu tinha ido, entendeu? Tadã. Quer café? Quer café, louro? Quer café? Tô brincando, galera, porque aqui tem um louro, entendeu? Eu digo, Quer café? ele dita bem, galera, é bem esperto ele. Um louro que aí tem um parceiro do YouTube aí, chamado Marlon, do canal Macuco. Macuco não, galera. No canal com a mesma marreta. Massa marretinha. Tá ligado? Eu não curto, tipo, muito o canal dele, não. Só assisto quando tá mais engraçado. Já participei no canal dele 2 anos atrás. 1 ano, na verdade. Só que foi no Minecraft só. Só que nós não somos muitos amigos não, galera. Não, muitos amigos não. Nós não somos amigos, entendeu, galera? Ele é meu primo, só que eu não sou amigo dele não, tá ligado? Ihu! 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 Erro danado. Nós vamos bater um recorde pra galera. Vai ser legal, galera. Vai ser divertido. Vamos ganhar esse prêmio bom. Bom, bom, bom. Bom, bom, bom. E galera, eu bati o recorde, velho. O TikTok, galera. Eu não ligo muito pra TikTok não, galera. É meio chato, né, galera? Porque isso é falta de educação pra postar aqueles vídeos, mas eu também curto, só que eu não acho que é muito educativo não. Não, mas eu não quero dizer pra vocês não mexer não. É suas escolhas e as minhas escolhas, entendeu? Tô livre, correndo livre. Correndo livre com as pessoas, meus amigos. Vamos sorrir, cantar. Ontem, galera, as Chiquititas foi bom demais, mano. Já tinha pegado meu leite, um chocolate, tava assistindo. Ihu! Ihu! Né, galera? Que porra. Mas tá bom. Esse jogo aqui, galera, que eu tô vendo, ele parece muito com o Subway Surfers, né? Parece muito, galera. Mas acho que é muito chato o jogo.